Pode ir. Tá filmando, velho. Olha só, velho. É filhotinho de preto comendo filhote dele mesmo, eu acho. Eu estou comendo filhote dele. Aham. Joga lá, Lili. Tem que dar a volta, vamos lá. Tá filmando porra nenhuma, agora tá filmando. Porra nenhuma, nada. Olha o bicho aí. Olha a picona. Picona. Voltou pra casa. Caiu, velho. Quando caiu, né? Chegou a cama na hora. Eu tentei duas vezes, na terceira eu vou dentro de destroço. Eu tô errando direto, mas agora já era. Tá brabo, né? É isso mesmo que fazia, né? Peguei. E caraca! Que peixe é esse, meu irmão? Que peixe é esse, meu irmão? Uhum. Não é grande nada, só faz farra mesmo. Que peixe é esse, meu irmão? Uhul. Rapaz, que emaranhado que você arrumou, hein? Nossa senhora. Não. Calcinha. Aquela velha história, né? Vou pescar depois. Tá hoje.